Hoje vou falar de um tema chamado autoajuda. Oi pessoal, bem-vindo a mais este videoblog. Hoje falamos de um tema que por vezes é polémico, autoajuda. A autoajuda tem uma conotação para algumas pessoas muito negativa, para outras pessoas muito positiva. Mas a verdade é o que é a autoajuda? A autoajuda, no fundo, constitui-se de um conjunto de conhecimentos que, quando aplicados a nós próprios, nós conseguimos ajudar-nos a nós próprios. No fundo é um pouco isto. E a verdade é que existem pessoas que colocam a autoajuda num nível em que, por vezes, atinge aqueles níveis e esses níveis realmente são, na minha opinião, completamente fora da realidade e depois realmente fazem com que a autoajuda às vezes pareça ser um charlatão, uma coisa que eu não queria chamar charlatanismo, mas é algo que realmente não é muito positivo de ver. Mas depois, por outro lado, há pessoas que misturam autoajuda com, por exemplo, coaching e não é de modo algum a mesma coisa, ok? Por isso, sempre que ouvires falar, e se fores, por exemplo, vais a uma livraria e vais à secção de autoajuda, tens um enorme, enorme leque de livros sobre autoajuda. E depois tens livros que realmente tu olhas para aquilo e dizes, o que é isto? E tens livros que olhas para aquilo e dizes, absolutamente fantástico, ok? Claro, depende um bocadinho depois da tua personalidade, o que é que tu acreditas, o que é que não acreditas, mas a verdade é que existem muitos, mas mesmo muitas pessoas na área da autoajuda que realmente são absolutamente fantásticos e que realmente põem-te a pensar e põem-te a fazer com que, ao aplicar determinadas coisas em ti próprio, tornes uma pessoa melhor, ou melhor do que aquela que és anteriormente de aplicar esses conhecimentos. Por exemplo, quando nós ensinamos alguém a fazer meditação e essa pessoa está a ler alguma coisa sobre meditação e está a aplicar-se ela própria, no fundo está a fazer autoajuda. Se porventura, e vou agora dar um exemplo ainda mais fácil, porventura eu estou a ver um vídeo na internet e estou a aplicar aqueles conhecimentos de fitness, por exemplo, em mim próprio, eu estou a autoajudar-me. Muitas vezes as pessoas, quando falam em autoajuda, pensam logo daquelas questões espirituais, etc. Mas não, muitas vezes há coisas que nós estamos a fazer que simplesmente eu estou a auto-ajudar-me. Ou seja, se eu tiver a ver algo que relacionar com fitness, por exemplo, em que estou a ver como é que se fazem flexões, abdominais, etc. E depois aplico-me a mim próprio, no fundo, eu estou a fazer auto-ajuda. Bom, por isso, sempre que pensarem realmente em auto-ajuda, não pensem, dependendo de onde vocês estão, não pensem em algo que seja muito positivo ou muito negativo, não fiquem nos extremos. Aceitem que realmente há muitas áreas em que realmente as pessoas se podem autoajudar e que se podem, através de conhecimento, absorver esse conhecimento e melhorar as suas vidas através de autoajuda. Okay? Por isso, penso que muitas vezes nós aplicamos e fazemos uma conotação em relação a alguns temas sem realmente avaliarmos como é que as coisas funcionam e como é que as coisas são. E por isso, nestas coisas, eu acho que nós não devemos ser extremistas. É muito importante que não sejamos, ok? Por isso, se gostas destes temas de Mindset, convido-te a participar no Mindset Samurai. É um workshop que vai ser dia 2 de janeiro ou dia 15 de janeiro e que vamos tratar de assuntos de Mindset e assuntos de como tornar-te absolutamente imparável na tua profissão, na tua empresa, nos teus negócios, nos teus relacionamentos, enfim, de forma a que possamos usar técnicas mentais para que possamos gerir este cérebro cá em cima da forma mais eficaz. Ok, para isso basta clicar aqui no link, estará aqui um link onde certamente poderás ir para uma página onde poderás fazer a tua inscrição 100% online, 100% gratuito, ok? Durante essa semana é absolutamente gratuito. Ok? Por isso espero te ver já num próximo browser, ok? Por isso desejo-te um grande dia cheio de força e energia e, acima de tudo, com muito ki. Tchau!
Olá pessoal, bem-vindos a mais este videoblog. Hoje falamos sobre mailing direto. Vocês sabem o que é mailing direto? É enviar aquelas...